Olá para você que acompanha o Interesse Público. É hora de ficar por dentro dos assuntos que foram destaque no Ministério Público Federal, no Redação MPF. Em Pernambuco, o Ministério Público Federal denunciou 6 pessoas no âmbito da Operação Apneia da Justiça Federal, deflagrada em maio do ano passado, para investigar possível direcionamento e desvio de recursos do Sistema Único de Saúde. Os denunciados são acusados da prática dos crimes de dispensa indevida de licitação, peculato e crime contra a ordem tributária para o fornecimento de respiradores para o enfrentamento da pandemia de Covid-19. O MPF também pede que a Justiça Federal decrete a perda de eventual cargo público exercido pelos denunciados, bem como o pagamento de indenização para reparação dos danos morais e patrimoniais causados. Em João Pessoa, os Ministérios Públicos Federal, do Trabalho e do Estado firmaram termo de ajustamento de conduta com o Hospital Nossa Senhora das Neves. O HNSN se comprometeu em oferecer serviços hospitalares à população paraibana. Entre os serviços estão procedimentos cirúrgicos de partos e cirurgias de revascularização. O acordo é referente às supostas irregularidades na interpretação do Plano Nacional de Imunização quando da vacinação contra a Covid-19 no hospital, ocorridas em janeiro e fevereiro de 2021. No ajuste, está prevista a destinação de recursos em favor do Hospital Padre Zé e do Asilo Lar da Providência, ambos na capital da Paraíba, além de serviços hospitalares. Os indígenas da aldeia Angico Pancararu, em Petrolândia, no sertão de Pernambuco, receberam a primeira dose da vacina contra o coronavírus. A imunização foi feita depois da decisão da Justiça Federal, que determinou, após a atuação do Ministério Público Federal em Serra Talhada, que o Estado de Pernambuco e a União garantissem a distribuição das doses necessárias para a vacinação prioritária contra a Covid-19 do povo indígena. No Rio Grande do Sul, os Ministérios Públicos Federal e do Trabalho, por meio da Procuradoria do Trabalho em Passo Fundo e da Procuradoria da República em Erechim, expediram uma recomendação conjunta para 74 escolas de Passo Fundo com orientações a respeito da volta às aulas presenciais e a fiscalização para garantir a proteção dos profissionais de educação e dos estudantes. Entre as ações sugeridas estão as de reorganizar a distribuição das turmas, reduzindo o número de alunos nos mesmos ambientes e priorizando aqueles cujos pais apresentem necessidade de trabalho e a de observar o distanciamento interpessoal mínimo de 1,5 metros. Justamente para evitar esses fechamentos abruptos, assim, logo no reinício, né, das aulas, a gente sugeriu essas medidas, né, que são em torno de 23 medidas, que dão um pouco mais de segurança para esse retorno, a fim de manter a permanência das atividades escolares. Com essa última notícia, eu fico por aqui. A gente se encontra na próxima semana.